Amigos, Arnaldo, Muricy, Marco Antônio Rodrigues, o Caio Ribeiro, Paulo César Vasconcelos, Cuca é convidado, técnico do Palmeiras. Apita o árbitro, temos um minuto de silêncio aqui no Couto Pereira, antes da bola rolar. Vai autorizar, vamos para o jogo. Que tenhamos um bom espetáculo aqui em Curitiba, no Couto Pereira. Apitou, começa o jogo, está começando Curitiba e Atlético Goianiense. O Atlético voltando para a Série A do Campeonato Brasileiro. Bola metida na frente, vai aparecendo por ali o William Matheus. Chega bem ali o lateral do Curitiba, bola para a área. Tirou dali o Ricardo Silva, a bola está voltando. E a primeira participação do Clever. Tocando lá para o Werley. Expectativa do Curitiba é do Kleber Gladiador, né? Fazedor de gols, ficou de frente, bateu e errou. Tem para a equipe do Curitiba ali na primeira trave. Esse é o William Matheus. Anderson. Bola para o William Matheus. Recebe bem lá pela esquerda, faz o levantamento para a área. Toque de cabeça do Alisson Maia. Bola tranquila para o goleiro Clever. 0 a 0 primeiro tempo e a nossa segunda campeã, hein? É o Campeonato Brasileiro, primeira rodada. Foi para a bola, bateu forte, o goleiro espalmou. Primeira rodada do Campeonato Brasileiro. Olha que bela bola na esquerda lá para o William Matheus. Levantou, trabalha de novo o goleiro Clever. Esse é o Roger Carvalho. De novo o Atlético. Mais uma bola levantada ali. Everaldo. Dominou, matou bonito. Meteu para dentro. Escanteio para o Atlético. O Ato pede para ele esperar porque está divertindo. Árbitro Ceres. Bola do Walter, ela faz uma curva, vai na segunda trave, veio para dentro e agora é o Atlético que perde uma chance espetacular. O Alisson Maia arriscou essa bola e é boa, subiu o zagueiro, ali é sobre e a bola vai para fora. Chico. Boa devolução ali do Everaldo pro Walterson, tentou tocar na frente, cortou o zagueiro. Tá valendo, lance legal e o goleiro defendeu. A bola chutada pelo Walterson. Vai autorizar o árbitro Luiz Oliveira Magalhães. Escanteio batido, bola para dentro, faz bem o goleiro. Olha a briga pela bola ali, né? Não tem coisa pior pro treinador, né, Noriega? Com 16, 17 minutos. É, e para o jogador também, né, Jota? Começo de temporada, primeiro jogo de Campeonato Brasileiro, já sente uma lesão, que tem toda a pinta de lesão muscular. É um jogador importante, jogador experiente, afim, né? Tudo indica que estava e está muito afim de fazer uma boa temporada. Agora vai ter que avaliar primeiro para ver o que é. Aldesani tenta se articular a equipe do Coritiba. Chegando por aqui o Dodô, toca na frente. Olha o Henrique, tocou bem de cabeça. Kleber parou no lance para pedir pênalti o Gladiador. Vê aqui a puxadinha do Kleber, Maurício Noriega. Pênalti, claríssimo, indiscutível. Olha, olha o bração onde está. Pênalti. Essa é para correr bastante, hein? Tá chegando lá o Walterson. Chega bem. Tocou para trás, chute do Walter, da primeira e da segunda. Primeiro com o pé direito, depois com a canhota. E o Walter tá com a camisa do Dragão agora, para esse Campeonato Brasileiro. Everaldo pegou o Wilson. Goleiro do Dragão. Tá valendo. Bola para dentro, pegou o Clever. Tirou bem lá o Roger Carvalho. Esse é o William Matheus. Ele vai tentar na frente, agora a devolução. Cortou Jorginho, a bola voltou. Bola para dentro, Henrique bate! Gol!
Dani desarmou, o Kleber tá com a bola, o Berola tá jogando, vai bater de pé direito. Gol! Oriega. E o Kleber de novo, hein? Não tá numa noite feliz o goleirão Kleber, rapaz. Aí ele se posicionou muito mal, né? Deveria ter atacado um pouco mais a bola. Permitiu que ela, na queda ali, ela quicou à frente dele. Walter. Meteu essa bola. Chegou aqui no Everaldo. Arrumou o pé direito. Bateu pro gol. Bandeira marcou impedimento, hein? Não valeu, não. O Aldo Maurício Noriega. E errou feio, né? Errou feio, porque o Everaldo estava muito atrás do último jogador do Coritiba. O tempo. Vai apitar o árbitro, vai autorizar, vai começar o segundo tempo. Começa a segunda etapa aqui no Couto Pereira. Para a gente fechar a primeira rodada do Campeonato Brasileiro 2017. Estamos respirando aqui os primeiros momentos do segundo tempo. Walter na bola, direto o goleiro Wilson. E o Eduardo. Manda a bola para a área. Sobrou, Igor pegou o goleiro Wilson. De fora da área, bateu firme o Igor. Olha o Atlético chegando. Bola rolada. Tá se arrumando aí o Everaldo. Bateu pro gol, fácil pro goleiro do Coritiba. Novamente, Aldezani. Bola do Jonas. Beto Berola. William Matheus. Tocou para trás, chegou Jonas, a bola desviou. Soltou a perna ali o Jonas, hein? A terceira e última, olha aí a revolta ali do Neto Berola. Bola para a área, toque de cabeça para fora ali do zagueirão Ricardo Silva. Vai bater o Thomas. Autorizado. Tá valendo. Fez o levantamento pela proa. Eduardo. Cortou bem, limpou bem, foi puxado, levou a melhor, tocou para a área. Bruno Pacheco levanta, olha o Walter. Gol! 17 minutos do segundo tempo. 2-1. O Walter é muito técnico, né? Olha como ele pega de primeira ali, para mandar no ângulo. Jogada difícil, né? Tá na bola o destro para bater, mas não é ele não. Chute pro gol! Gol! Aos 20 minutos, você tá conferindo aí, ó. O Coritiba faz o terceiro aqui no Couto Pereira. O Atlético Goianiense aqui com o Eduardo. Arrumou para o pé esquerdo, jogou lá dentro. Você viu ali o goleiro Kleber. O Galdesani está ali. Está muito longe para bater direto, convenhamos. Mas... mais um de falta. E agora olha como é que foi o gol do Thomas. Eu não achei que ele ia bater direto não. Apareceu bem o Dodô e vai evitar o escanteio ali, mas olha o que ele fez, ó. Bola pra área. Aí o Jetterson toca no meio. Henrique, Kleber de pé em pé. Lá pela direita o Dodô, levantou Ricardo Silva. Bruno Pacheco, voltou para o Kleber. Mais uma bola levantada, vai lá o goleiro Kleber. A noite não está legal para ele, né?